minha família sempre foi família de agricultores, né? Meus avós, meus pais são ainda, e a gente era sofrido. A gente acordava muito cedo, trabalhava realmente de sol a sol, estourava a mão, né? Adoecia, mas enfim, a gente não poderia deixar nossos pais, né, sem a nossa ajuda. Eu vim e trabalhei como serviços gerais aqui na SLC mesmo, auxiliava operadores de máquina. Então, quando eu vi aquelas máquinas, assim, tipo, foi amor à primeira vista, né? Então eu falei, um dia eu vou estar numa máquina dessa. A agricultura digital, ela veio para facilitar, né, esse processo, desde segurança até na parte de produção, né, parte de tecnologia, redução de custo, conectividade, sem contar também a parte de sustentabilidade, né, menos químico no meio ambiente. Toda a tecnologia, né, precisa das pessoas, e a gente precisa de um técnico que realmente conheça e saiba tirar o máximo dessa tecnologia. Eles saem para campo, onde fazem avaliação da lavoura. Os técnicos realizam um monitoramento com os tablets Strider para questão de monitoramento da lavoura. Ao término da atividade, eles sincronizam essas informações para análise e tomada de decisão. Essa informação, ela volta para a central. A central analisa junto com o agrônomo esses dados e faz uma recomendação de aplicação localizada para aquela determinada praga. A gente tem uma economia, né? E dessa forma reflete diretamente no resultado da empresa e também na participação de resultado dos nossos colaboradores. Por isso a gente possui todos os treinamentos, né? A gente tem locais de inclusão digital, onde a gente quer que todos os colaboradores nossos se insiram nessa tecnologia que é o nosso futuro da agricultura. É perder o medo e fazer os cursos que precisa, né? Se eu não tivesse feito esses treinamentos que eu já fiz aí, hoje eu não estaria, né, trabalhando, né, com essas máquinas. Conhecimento é o que faz a gente crescer na vida. Com certeza eu dei uma vida melhor, né, para a minha família. Então a gente tem que tirar isso da cabeça que a gente não é capaz. A gente é capaz sim, buscar conhecimento, se atualizar com as tecnologias, que todo mundo é capaz, todo mundo pode sim. A gente tem que aproveitar as oportunidades de treinamento, de qualificação que a empresa oferece, né? E me deram a oportunidade, eu agarrei com todas as forças, né, e graças a Deus deu certo. Eu sempre vou incentivar meu filho a buscar tecnologia, porque cada vez mais a tecnologia vai ser avançada, então incentivo não vai faltar. Tenho total certeza que vai dar tudo certo, o moleque é. A história se resume em honestidade, né? Força de vontade, simplicidade, buscando sonhos, sempre respeitando as pessoas. Isso eu vou cobrar com certeza muito do meu filho. E trabalho duro.